Jornal da Manhã. Entrevista. Muito bem, 8:13, nós temos na ponta da linha o Adriano Ramos Molina, diretor da Associação Beneficente da Capela João de Camargo, que sofreu muito com as fortes chuvas deste final de semana. Adriano, bom dia, é um prazer tê-lo aqui na Jovem Pan. Só que lamentamos aquilo que aconteceu aí na Capela de João de Camargo. Qual é a situação neste momento? Quais são as perspectivas? O que que a capela sofre um perigo de relação estrutural, além das perdas já acompanhadas e divulgadas amplamente pela imprensa local, Adriano? Bom dia, Kiko. Sim, o momento ele é triste, né? Mas também tem que ser de serenidade para a gente poder pensar de uma maneira fria para manter a estrutura da capela em ordem, né? A gente teve no final de semana fazendo uma análise de tudo que aconteceu, resgatando imagens, os móveis, de muitos deles doados da época para a família de Monsenhor João Soares Amaral, que se perderam na lama. Então a gente está fazendo esse trabalho de resgate, de limpeza, para tentar fazer com a parte imobiliária uma restauração e também com a parte do imóvel em si, né? A questão histórica dele, ver se a gente consegue deixar isso, né, para a posteridade. Então, claro, foi feito um trabalho de limpeza, agora vai ser feito um trabalho de análise da engenharia, né? E em cima disso a gente vê as medidas que precisam ser tomadas para preservar o imóvel em si. O problema maior que estamos vendo lá no momento é o entulho que ficou acumulado, né, que o córrego da água vermelha que passa os fundos já estava assoreado. Creio eu que isso contribuiu muito tanto para a inundação da capela quanto do Gepasse. Então a gente clama para o poder público de uma maneira desesperada para que faça a limpeza de todo o entulho que ficou acumulado aos fundos da capela, para que na próxima chuva o impacto não seja tão grande. Perfeito. Eu estou falando com o Adriano Ramos Molina, diretor da Associação Beneficente Capela João de Camargo. Adriano, você acredita? Nós tivemos uma chuva muito forte, muito, muito. Como Sorocaba não tem um índice pluviométrico há 40 anos, dizem os especialistas nessa situação. Você acredita que, eventualmente, aquilo que você falou de assoreamento do córrego que passa atrás da Capela João de Camargo e que também ali no Gepasse, eu sou daquela época, morava no Vergueiro, terminava a pista ali na Capela de João de Camargo. Depois era uma pista única até o Campolim, era uma viela de terra, né? E nós terminávamos com um campo de futebol onde hoje está o Gepasse que o João de Camargo jogava. Você acredita que o poder público poderia ter feito algo para evitar ou, se não evitar, ser menor em proporções daquilo que aconteceu? Olha, Kiko, a gente não pode ser leviano. Como você mesmo disse, a chuva foi extremamente acima dos índices normais. Mas nós também temos que cobrar a responsabilidade, sim, do poder público, no sentido de que Sorocaba não é a mesma de 20, 30 anos atrás. Creio eu, e não quero ser leviano nisso, que a última obra efetiva que foi feita foi no início dos anos 90, que foram colocados sacos de areia para tentar conter as margens do rio. Então, e a gente estava falando de uma época que Sorocaba devia ter pelo menos 30, 40% a menos da população, né? É verdade. Então, tem que ter, sim, cara. Tem que ter, o poder público tem que assumir a responsabilidade. Não estou dizendo só do prefeito Manga, estou dizendo também gestões anteriores e as posteriores que vêm. Sorocaba hoje tem mais uma população rotativa, mais de 1 milhão de habitantes. São inúmeros prédios sendo construídos na região e simplesmente não olharam. Não olharam para o córrego, não olharam para a estrutura, para o vial que passa na região. E não adianta a gente erguer só para cima e esquecer a infraestrutura que não aparece. Perfeito. Eu acho que sim, realmente, assim, a chuva foi alta, a gente não sabe se com obras poderia ter sido evitado, mas eu acho que com certeza minimizado e muito, sim.
Poderia ter sido evitado, nesse sentido sim. Adriano, qual neste momento o que que a Capela João de Camargo está necessitando prioritariamente, e que as pessoas que nos ouvem e nos assistem pelas redes sociais, as imagens aqui da nossa produção pela Alana Damasceno mostra a situação caótica, do lado de fora, a gente vê tijolos do alicerce, sofreram algumas modificações, ou seja, há uma necessidade de uma análise estrutural da Capela João de Camargo em alguns pontos ou na sua totalidade. Aí eu pergunto, o que que a Associação de Beneficente Capela João de Camargo está solicitando hoje da população de maneira geral? Nós sabemos já do apoio e a necessidade da prefeitura, mas também existe uma situação colocada, né, de destruição. De alguma forma, a sociedade civil que nos ouve pode ajudar a Capela João de Camargo, e como fazê-lo? Pode ajudar sim, e na verdade já tem ajudado e muito, tá? Eu até comentei que a tristeza, na mesma intensidade que veio a tristeza de chegar no sábado às 6 da manhã e abrir as portas e ver tudo tomado de lama e ver tudo destruído, o coração também ficou quente de ver a população, os devotos indo lá, chegando, pessoas que a gente jamais viu na vida, pessoas que a gente jamais imaginou arregaçando os braços e trabalhando, tirando as mangas. Então, a população já tem, a população civil já tem ajudado, pode continuar colaborando, porque a gente perdeu toda, perdemos laptop, perdemos as câmeras, foi perdido tudo. Então, assim, é um trabalho que vai recomeçar do zero, e aqueles que quiserem contribuir podem ir até a capela, procurar a Gabriela, ela fica lá todos os dias, né, cuidando pra gente. Tem a rede social da capela, que tem o Pix, daqueles que quiserem contribuir financeiramente. E aqueles que quiserem contribuir, que não puderem contribuir financeiramente, mas puder colaborar fisicamente, pode ir na capela, que é um trabalho de limpeza e restauração continua. Perfeito. Então a gente pede sem ajuda. Adriano, eu quero agradecer muito a sua atenção, que a sociedade procure lá a Gabriela no local, nas redes sociais da Capela João de Camargo também você vai encontrar o Pix e colaborar com essa associação importante, uma associação que tem um patrimônio não só físico, mas espiritual da história do João de Camargo na vida das pessoas e da cidade. Eu quero agradecer o Adriano Ramos Molina e nos colocarmos à disposição para aquilo que podemos apoiar a Capela João de Camargo. Obrigado, viu, Adriano, pela sua atenção. Muito obrigado você, Kiko, pelo apoio seu da Jovem Pan, e contamos com a colaboração de todos e principalmente do poder público, que, por favor, estamos aqui clamando mais uma vez, por favor, olhem para a capela, se puderem hoje a prefeitura mandar uma máquina, fazer uma limpeza, fazer uma análise, a gente clama, estamos aqui pedindo piedosamente, por favor, vão lá dar uma olhada para ver o que pode ser feito. Muito bem, daqui a alguns minutos, Adriano, nós vamos estar falando com o prefeito Rodrigo Manga, que já nos sinalizou esta possibilidade, vai nos retornar diante de ações pela manhã de problemas, mas fazer uma panorâmica, e obviamente que nós vamos colocar aqui toda a possibilidade de termos aqui informações do prefeito Rodrigo Manga e colocar este clamor, né, da Associação João de Camargo, da Capela João de Camargo, nesse sentido, né? A prefeitura já esteve no sábado à noite e hoje iremos dar os andamentos, informa aqui o secretário Luiz Henrique Galvão, de Relações Institucionais. Adriano, nos mandou uma mensagem que no dia de hoje iremos dar os andamentos em apoio aqui à Capela João de Camargo. Nós realmente clamamos, agradecemos aqui a informação passada pelo secretário Luiz Henrique Galvão, de Relações Institucionais do governo do prefeito Rodrigo Manga, informando para nossa satisfação esse apoio aí à igreja, à Capela João de Camargo. Adriano, mais uma vez obrigado e até uma próxima oportunidade. Até mais, obrigado.